feliz, rapaz. Eu tô de folga do trabalho. Bem, eu tô de folga hoje, amanhã, depois de amanhã. Na verdade, eu não tenho trabalho. Salve, rapaziada! Muito bem-vindos a mais um vídeo. E... sim, eu não tenho trabalho, tá? Mais uma vez estamos aqui pra falar o cotidiano das pessoas, o que acontece normalmente, né, velho? Essa semana eu fiquei puto pra caralho. Quer dizer, na verdade eu fico puto direto, né, mano? Por causa dessa minha merda. Sabe aquela pessoa que te irrita? Te irrita muito? Você tá lá, ouvindo sua musiquinha de boa, naquele seu fonezinho lá, ó. Tá lá de boa ouvindo o fone. Aí a pessoa vai e te chama. Pedro... é, você sabe que a luz aqui tem caído direto, é, né? Eu já tô sabendo da luz, sim. Ela tá ruim mesmo. É, Pedro? Você sabe que a internet aumentou, né? É, eu já sei que a internet aumentou. Tá bom. Tá bom. É, Pedro? Eu esqueci o que eu ia falar. Ah, então quando você lembrar, você fala, tá? Tá bom. Depois eu falo. Pedro! Aí você fica puto e você tá errado, tá ligado? Você está errado por você ficar puto. Por você ficar puto. Nossa. Você tá errado por você ficar puto com a pessoa te irritando, enchendo a porra do seu saco. Já percebeu que você, quando tá com fone no ouvido, a pessoa, ela quer te chamar de todas as formas. Ela quer encher a porra do teu saco. Quando você tá sem fone, ninguém te chama. Aí você fica puto, você tá errado. Você não pode descontar a raiva em ninguém. Simplesmente é só pra você parar de encher a porra do saco, merda. Cara, uma coisa que também me acontece muito quando você tá ouvindo música é você achar que você tá cantando bem, né, velho? Isso é bem comum. The very next day, hey Fab, I'ma kill you. Lyrics coming at you with supersonic speed. Summon, I'ma do my lama, you assume I'm a human. What I gotta do to get it through to you? I'm superhuman, innovative, and I made a rubber, so that anything you say is because... só que na verdade você tá assim, ó. Já percebeu como é a situação? Você só canta o final da música. Por quê? Porque você canta tudo errado. Você acha que canta certo, aí você acerta o final. Você acha que tá lá, porra, regacei. Mandei o porra, caralho, mano. Mandei os bagulhos todos certinho. Só que você é um merda, velho. Você não sabe cantar aquela porra daquela música. Olha a velocidade daquela merda, mano. Você não sabe, não tenta. Quer dizer, tenta quando você estiver sozinho em casa, né, na verdade. Então aí você vai, talvez você consiga. Outra coisa que irrita, mano, quando você tá lá, ó, ouvindo o seu sonzinho, show, bagulho maneiro. Porra, você tá lá curtindo sua música pampa, mano. Aí vem um fida, nada, eu não vou falar, é melhor você não falar, sabe? Vem aquele desgraçado, vamos dizer assim, né, pra melhorar um pouquinho, e pede a porra do seu fone emprestado, mano. Caralho, você não tá vendo, o seu animal, você não está vendo que eu tô usando fone, ô desgraça? O cara meio que vem assim, ó. Pô, me emprestar o fone aí, pô, na moral. Pera aí, não tô ouvindo. Presta aí. Te emprestar o quê? Te ouvir um pouquinho aí, pô. Ou você divide aí, sei lá, né? Só que não tem como dividir esse fone, então... pera aí, só um minutinho. It's the motherfucking D.R.E. Dr. Dre. Na verdade, é a vontade que dá, velho. Porque, porra, mano, o cara não tá vendo que você está usando a porra do fone pra quem pede, o desgraça. E, mano, outra coisa que também putece é ter aquele fonezinho lá, né? Aquele fonezinho que divide dois. Se eu tenho duas orelhas, eu não vou te prestar, seu idiota. Eu vou ouvir com as duas. Porque tem algumas músicas que toca de um lado, mas não toca de outro, os bagulho. Sabe, umas partes da música? Isso irrita pra caralho. Ainda mais quando você empresta e você só ouve um lado da música e você acha que o fone tá ruim. Ruim, mano. É aquele mini infarto, sabe? Sabe, quando você tá ouvindo lá a música, meu fone parou, cara, um lado, meu fone parou, cara, velho. Aí você pega o outro fone, ah, não, tá só... e esse foi mais um vídeo. Se você gostou do vídeo, mano, já deixa o like aí embaixo, bora, larga o like aí embaixo, vai, por favor, na moral, cara, deixa o like aí, porra, na humildade. E outra coisa, se você não é inscrito, se inscreve no canal, provavelmente você não é inscrito, porque você não me conhece, eu sou novo, né? Mas se inscreve aí, dá aquela força se você gostou do vídeo. E olha só, compartilha com os amigos, cara. Seja uma pessoa legal, faça caridade. Não precisa dar dinheiro, porra. Você tem Facebook, todo mundo tem Facebook. Divulga lá, cara, na moral, dá aquela... é nóis, porra, dá aquela força lá. Curte a minha página no Facebook também, porra. Porra, se você viu esse vídeo lá no Facebook, não é só compartilhar. Se você viu o vídeo no Facebook, curte a página do Facebook pra ficar por dentro dos próximos vídeos, porra. Na moral... porra, é nóis. Fui.